Olá, tudo bem? Bom dia! Hoje vou falar então dos meus cuidados com as unhas, o que é que eu fiz para elas voltarem a crescer depois de 3 meses sem crescer. O que é que aconteceu com as minhas unhas? Não sei, não faço ideia. Elas deixaram de crescer, simplesmente partiam. Elas partiam todas aqui, não cresciam. Eu tenho algumas imagens que eu gravei, vejam aí e já falamos. Foram fortes, eu tenho uma alimentação saudável, sempre tive, e então não percebia porque é que as minhas unhas partiam. Elas partiam todas, estavam sempre pequeninas, elas descascavam, ficavam todas descascadas, partia tudo. Eu até tive dificuldade em tecer uns tempos porque não conseguia enfiar os fios porque não tinha unhas. As minhas unhas, sou eu que as faço. Sou eu que faço as minhas unhas, não tiro as cutículas, nunca tirei. E então elas simplesmente deixaram de crescer. Eu vi na internet alguns vídeos de meninas a colocarem crabinho da Índia num verniz transparente qualquer e eu também fiz isso. Está aqui a prova que eu fiz isso e usei aquilo que falta ali. Eu usei, só que elas continuavam a partir. Talvez um pouco menos. Eu deixei estar uns 3 dias, 4 dias antes de usar. Isto cheira mesmo a cravinho e depois as unhas também cheiram. Eu cheirava aqui as minhas unhas e elas cheiravam a cravinho. Isso não é mau, não incomodava nada, mas elas continuavam a partir. E eu estava a ficar assim um bocado preocupada, mas o que é que eu fiz? O que é que eu usei? Não sei, algum produto de limpeza? Não sei, não faço ideia, porque eu não uso luvas, eu uso sempre tudo assim. Pode ter sido algum produto que eu tenha usado e não sei qual foi. De qualquer forma, já resolvi esse problema, porque elas agora estão grandes e estão fortes novamente. Oh, estão novamente fortes. Finalmente, graças a Deus, mas se calhar é graças a este produto que eu comprei na parafarmácia da Wells aqui no continente. E ele é mesmo um verniz protetor endurecedor das unhas. É desta marca, é Crinal. Eu nunca tinha usado nada disto. Aqui diz elevada resistência, por isso só pode ter sido isto. Ou algum produto que eu tenha deixado de usar, não sei. O que é certo é que eu depois que comecei a usar isto, isto rende muito. Olhem, está por ali e eu estou a usar isto há 3 meses. Eu uso isto sempre, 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 diariamente. Ou uso isto sozinho, a maior parte das vezes eu uso isto sozinho. Porque eu deixei de pintar as unhas para não as agredir. No meu dia a dia eu uso isto sozinho. Hoje por acaso eu pintei as unhas, mas só foi hoje. Não costumo pintar. Vocês forem ver aí os meus vídeos anteriores, vão ver que eu não tenho verniz. O preço deste verniz foi 10 ou 11 euros, mais ou menos. Foi por aí, porque já foi há uns 3 meses que eu comprei. E então valeu a pena, resolveu o problema, é dinheiro bem gasto. Outros cuidados com as mãos e com as unhas, não são muitos, uso um creme de vez em quando, eu gosto deste da Nivea, é assim muito macio, passa-se bem, a pele absorve rapidamente o creme, gosto muito deste. Às vezes uso óleo de coco assim nas cutículas. Para hidratar as unhas e as cutículas, gosto muito. A Nivea da Latinha Azul também uso, às vezes, também é uma boa opção para hidratar as unhas. E acho que é isso.
são os meus cuidados que eu tenho com as unhas. Uso um corta-unhas, lima, ultimamente tenho usado só a lima. Outra coisa que fez muita diferença, eu posso dizer, foi deixar as unhas assim meias arredondadas. Estão a ver? As minhas unhas não estão quadradas. Estão assim meias arredondadas. Enquanto eu não fiz isso, elas também não cresciam. Mesmo já com o verniz, elas estavam sempre a partir assim nas pontas. Só quando eu fiz assim, a verdade é uma, eu gosto mais das unhas quadradas. E eu vou tentar colocá-las de novo. Mas enquanto fiz isso, elas não cresciam. Então optei por deixá-las assim, meias arredondadas, e isso fez toda a diferença. Foram estes então os meus cuidados, nada de especial, mas só para vos dizer que às vezes a gente fica desesperada, não sabe o que é que aconteceu, o que é que eu fiz, o que é que eu não estou a comer, e às vezes não é disso, porque a minha alimentação é a mesma, até melhor, e as unhas ficaram naquele estado. Por isso às vezes nós até nem damos assim tanta atenção. Oh, para que é que eu vou estar a gastar dinheiro num produto, num verniz transparente para as unhas? Mas a verdade é que às vezes é preciso e às vezes vale a pena. Antes de terminar, se calhar vocês estão a ver aqui o brilho do meu iluminador e se calhar estão a pensar, mas que iluminador será aquele? Caríssimo? Não, é este iluminador da Catrice, este Rose Gold. Eu já falei dele aqui num dos vídeos. É fantástico, simplesmente maravilhoso. E hoje fiz outra coisa. Eu vou-vos contar um segredo. Hoje fiz outra coisa. Sabem o que é que eu fiz? Vocês não notam nada diferente assim na minha pele? Um glowzinho a mais, se calhar? Para isso é que somos amigas. Eu misturei assim uma gotinha na base, isso mesmo, na minha base favorita, que é a base da Maybelline. Eu juntei e então, olha, o resultado é esse. Ficou assim uma pele natural, com um glow natural. Como é que é? Não tenho nada. O que é que acham? Dica boa é dica partilhada. Não digam que eu não avisei. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui da Luz. Se gostaram, já sabem, deixem aquele like que é muito importante para o canal crescer. E vocês não deixam, eu não peço e vocês não deixam. E é preciso, é muito importante. Por isso não se esqueçam de deixar like. E se chegaram agora e gostaram, e se ainda não estão inscritos, inscrevam-se. Ativem o sininho, porque muitas pessoas dizem que não recebem as notificações do YouTube. E se quiserem, sigam-me no Instagram, porque por lá é mais fácil a gente se comunicar e eu aviso sempre quando sai vídeo novo, ok? Fico à vossa espera. Então até ao próximo vídeo, uma boa semana e tudo bom. Tchau!